olhasse dentro dos teus olhos, mudaria alguma coisa pra você? Ele é o fruto do amor e de duas almas.
foi embalado com a fé, com a esperança daquela que ninguém vê nem tira em olho. Tá fora do baralho, ninguém o vê. Filho da pomba do baralho, filho da pomba do baralho. Tá fora do baralho, ninguém o vê, nem tira em olho. Filho da pomba do baralho, salvo o do Ó, foi bem fraquinho, hein? Galera, é a nossa utopia. Vocês que estão aqui, a criançada, vocês estão realmente dispostos e dispostas a cuidar da nossa utopia? Sim! Melhorou. Meu parça pipoqueiro, eu, que alimenta as crianças e que alimenta diariamente a utopia, você... Gente, parecia até uma espécie de profissão, uma profissão alegre, em nome do futuro, em nome da vitória e também ligado à poesia. E agora dá pra acabar. Dá pra acabar, minha gente, ó. Oh, eu encontrei uma amiga. 20 da manhã. Enormes congestionamentos começaram a surgir em torno do local indicado. Homens barbudos, camisetas vermelhas e boné do MST. Homens engravatados, mulheres executivas. Vestistas idosas, mulheres alisadas, crespadas, cacheadas. E jovens da periferia, jovens burgueses, jovens. Olhos, olhos, os olhos acabaram de sair do fogo. Pra onde olho, pra onde vejo? Pra onde vejo gente saindo? Lojas, igrejas, supermercados, aglomeração. O que tá pra acontecer? A barra se desconecta totalmente de altíssimo. No ato, natureza de tsunami. Pião, patrão, linha de frente, contenção. Tanques, piriguetes, metralhas, roxinhas, ciclistas, ZZZ. Agora, nesse momento, vai rolar um enfrentamento aqui no nosso ar. E a gente vai fazer um quadro aqui de black block. Com a esquerda radical, o tchutchuca do centrão, aquele que foi eleito democraticamente. Mas nessa democracia burguesa, tá tentando morder o calcanhar da história. Leite nem olho, receba! Tony! Manda o som, tocou o horizonte! Nós acendemos as tochas! Mas como o som não atirou? Como? E um minuto, 600 mil... Foram abortados ainda crianças. Milhões. Toma. Você acha que eu tô grávida? De cordão foi formado? De filhos e filhas segurando assim aquela mãe. Suas mãos já tocavam as nuvens quando a revelação aconteceu. Finalmente, um grande momento! Thank you.
esse trabalho novo da Cia Munzá de Teatro, colocou a gente para pesquisar o tema utopia. Sonhos, sonhos. A gargalhada do mundo a tempo pôr do sol, a descoberta do planeta Bandeira. Aquele que nasceu fora de todos os berços de sua. Se atrever.